Avenida Maurício Cardoso, num domingo à tarde. O principal ponto de Hamburgo Velho não tem nada para fazer. Mas não é bem assim. O mercado de pulgas está mudando essa história. O evento, que deve se repetir no terceiro domingo de cada mês, traz vários visitantes ao bairro. O objetivo é trazer aqueles velhos objetos que contam um pouco da história da população. Fabiano, como é que surgiu a ideia do coletivo e do mercado de pulgas? Bom, a gente estava com uma ideia de... Eram necessidades que o nosso bairro, que até a nossa classe artística necessitava, né? Então a gente começou a se reunir com um grupo para o patrimônio cultural histórico, né, de Novo Hamburgo, para a proteção dele. A partir daí a gente começou a se reunir porque quase todos os membros do grupo são artistas plásticos, são historiadores, arquitetos. Então a gente começou a fomentar essa ideia de misturar a arte visual, a proteção do patrimônio histórico, e também a gente teve essa iniciativa e essa primeira ideia de mostrar o mercado de pulga, né, que é essa referência de memória, com a arte visual, que é a ação de arte contemporânea independente com o mercado de pulga. Então a gente resolveu fazer esse evento para resgatar essa memória que Hamburgo Velho estava faltando, assim, que esse ponto de encontro dessa gente, desse pessoal todo, né? Então surgiu, já é o segundo evento que a gente está, e esperamos que dessa comecem a fomentar outros eventos, outras coisas, e a gente continue com esse evento que é muito legal, né?